Aqui da 3Z Espumas, a gente vai mostrar para vocês hoje a nossa fogueira junina da 3Z, tá? Trabalho totalmente artesanal, tá? Trabalho bem detalhado aí, bem feito, conforme vocês estão vendo no vídeo. Pintura jateada, tá, galera? Essa parte do fogo aí, ela é oca. Se a galera quiser colocar LED dentro, pode colocar. Não aconselho colocar aquelas lâmpadas que esquentam, tá? Que é perigoso. Tá bom, galera? Olha só os detalhes da peça. Muito obrigado mais uma vez por estar assistindo esse vídeo. Fogueira junina da 3Z Espumas. Um forte abraço e até o próximo vídeo.